No próximo. Eu não fiz centrado porque... Não se faz centrado. Nota-se ali o... Talvez, deixa lá ver. Isto é sempre subjetivo. Não, parece mal. Está fixe. É boa, agora tem um 10. Pois. É giro.
Pá, aqui assim. Eu daqui eu consigo levá-lo ali. Então, para mim, eu... É porque imagina, se vier outro barco, as imagens vão ser iguais às que temos agora. Pelo menos a minha sim. Parte, dali, mais um bocadinho, eu não consigo variar muito mais. Então, pá, não sei se continuo. Eu estou com medo é que eu possa cair ali, mas... Não, eu estou aqui ao lado. Eu?